As reações exageradas e encantadoras dos personagens ao provarem seus pratos são sempre um ponto alto, trazendo uma dose de leveza e bom humor que faz com que cada episódio seja uma experiência prazerosa de assistir. Além disso, o episódio expande ainda mais o mundo ao redor dos personagens, trazendo novas perspectivas sobre a política e os eventos que acontecem no reino. Esse crescimento no cenário é sutil, mas promete abrir portas para novos desafios e aventuras.